J3, né? Reboque. Tá filmando, doidão? Sobe, Rony! Sobe, Rony! Sobe, Rony! Sobe, Rony! Sobe, Rony! Já soltou. Arreta, Rony! Sobe! Ah, engalhou, engalhou. Ui! E aqui no louco? Tira o motor um pouquinho, Rony. Estamos aqui, infelizmente, e não gostamos quando acontece. É algo que... Não, caiu meio de lado, né? Sim, nossa, acho que estragou legal. A batida foi meio seca. Foi. Asa é foda, cara. Asa é um cerne. Pô, te digo que ele voa de novo, soneca. Oh. Ah, não quebrou. Motor bom. Ah, deu uma batidinha no lixo ali, soneca. Aonde? Deus o livre!
Olha o Anderson até com os nariz, ó. Fazendo curva, subindo. Ah. Oh, racha, racha que é meu dedo. Vai dar merda. Vai dar merda de novo. Vai dar merda. Tudo tranquilo, a torre autorizou. Passagem de baixo, passagem de baixo. Agora vem os dois um de frente pro outro. Entra de outro. Ah, meu Deus do céu! Tá longe. Não vai sobrar avião hoje pra levar pra cá. Ai. Soneca, olha pro teu avião, olha pro dele, Soneca. Soneca vai ser nojo e pô. Caralho, de dois agora. Dale! Agora! Mais baixo! Ei, vai, vai! Nossa! Passa no galeto, vai hoje! Vai! Puxa, puxa! Tá fraco ainda, flota. Vai ver onde vai. É mais baixo também. Tá ruim. Vai. É lanho. Soneca tá muito devagar. Soneca tá muito bichinha por esse avião. Muito ruim. Que feio, que feio. Ah, mas o avião vai morrer, vai ficar sem avião. É, pô, que é isso aí, velho? Tá com medo. É da colisão. Tem medo, tem medo de bater. Tem medo de bater, ó. Tem medo de ficar perto. Tchau, hein? É. Olha aí! Dá-lhe de frente! Não, o vermelhinho ali tá broxado, aquele ali. E eu avisei que o vermelhinho tá broxado. Ai, ai, ai.
Vai com o motor apagado agora, hein? Quero escutar o barulho, hein? Desligar o motor lá em cima, vem na reta aqui, ó. Agora, dado. Desliga o motor lá em cima, Soneca, vem. Ligou o Soneca. Agora tu, Anderson. Vai pra onde? Né, louco? Ah, claro que dá. Vai pousar onde, ô Soneca? De lá pra cá, né? Saber que era assim o caixa, né? O Anderson agora. Vai lá em cima. Obrigado, sobe, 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 sobe. Mas tem que passar aqui no raso depois. Ah, não, porque vai aguentar mesmo. Não, não precisa muito, né, cara? É, pouquinho, cara. Vai mais, vai mais, vai mais. Tá bom, né? Quando vem que desligou o rádio, né? Ficava tocando. Vai, dá-se. Mais, mais, mais. Baixo, baixo, baixo. Não puxa muito, louco. Aí, aí, ó. Pronto, ganhou. Puxa, puxa. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Puxa. Eia! Quero acabar com tudo mesmo. Ô, Grau, comprou. Que show de bola. Show de bola que o teu não vai quebrar, né? Que o teu tá guardadinho.